Olá, meu nome é Arthur Rinaldi e hoje vocês ouvirão a peça Septeto. Primeiro gostaria de me apresentar. Eu sou professor do curso de música da UFSM, ministro as disciplinas harmonia, contraponto e composição eletroacústica. Tenho uma atuação já de muito tempo como professor de matérias teóricas em universidades diversas pelo país e como compositor, tendo enfoque principalmente com obras para instrumentos de percussão. Peça solo, grupos, etc. Por isso selecionei a peça Septeto como uma obra representativa do meu pensamento composicional. A peça foi composta em 2008 para grupo de percussão, especificamente sete percussionistas: dois berimbaus com cachis, dois pandeiros, dois timbais e um surdo. Os instrumentos foram escolhidos a partir de uma temática de um concurso de composição da UFPR, realizado em 2008, no qual pedi a temática do uso desses instrumentos brasileiros e a peça acabou sendo premiada com o primeiro lugar nesse mesmo ano. A proposta da peça é justamente explorar os idiomatismos desses instrumentos, ou seja, as técnicas de como eles são tocados e as sonoridades desses instrumentos nas diversas manifestações folclóricas populares do Brasil, né? Então, os pandeiros usados no choro e no samba, os berimbaus na música de capoeira, principalmente, né? Entre outros, e mesclar esses elementos característicos desses instrumentos a uma proposta formal e de um pensamento composicional que seja caracteristicamente contemporâneo. Então, ao ouvir a peça, vocês vão reconhecer não só os instrumentos visualmente no palco, né? Mas também as características e sonoridades tradicionais desses instrumentos. Mas a forma como eles são combinados é, acho que, é o elemento inovador da peça. A peça também explora especificamente dois elementos característicos de linguagens musicais populares, né? Numa primeira parte, elementos relacionados ao toque de Angola, né? Característico ali da música de berimbau, e na segunda parte, referências rítmicas e métricas ao maracatu. Um pouquinho sobre a gravação, né, que vocês vão ouvir, é um vídeo que já está disponível em outros canais no YouTube, inclusive o meu canal pessoal. Foi realizado em 2018 pelo grupo PIAP. Ele foi um evento de comemoração aos 40 anos de existência desse grupo. Foi um evento bastante grande com várias pessoas e esse recital foi bastante especial, com uma produção muito particular para mim. Estive presente lá no mesmo dia. Então espero que vocês gostem, ouçam a peça e aproveitem o concerto inteiro.
Olá pessoal, eu sou a Valéria Bonafé e nós vamos escutar a seguir um trabalho meu que se chama Do Livro dos Seres Imaginários. Esse trabalho foi composto em 2010 a partir de alguns textos do escritor argentino Jorge Luis Borges, que fazem parte do seu livro que se chama O Livro dos Seres Imaginários. Bom, trata-se de um ciclo de quatro peças curtas para piano preparado. Em cada uma dessas peças, eu busquei trabalhar uma possível escuta de um ser imaginado e descrito pelo Borges. Então, na primeira peça, nós vamos escutar o Camus, que é um ser com cabeça de dragão, 10 patas de aranha e coberto de escamas. Ele já sobe a terra e, quando ele se agita, ele faz a terra tremer. Na segunda peça, nós vamos escutar o Odradek, que é um ser em forma de estrela, feito de um amontoado de pedacinhos de linhas velhas, de diferentes tipos e cores. Ele é um ser extraordinariamente móvel, que não se deixa capturar e cujo riso parece um sussurro de folhas secas. Na terceira peça, nós vamos escutar o Shangyang, que é o pássaro da chuva. Ele tem uma pata só, ele bebe a água dos rios e a derrama sobre a terra, às vezes causando grandes inundações. E finalmente, na quarta peça, nós vamos escutar o Hauka, que é o deus do trovão. O Borges diz que ele usa os ventos como baquetas para fazer ressoar o tambor do trovão. Bom, nós vamos assistir esse trabalho com a pianista Eliana Monteiro da Silva, que já há muitos anos tem se dedicado a pesquisar e tocar o repertório de mulheres compositoras. Mais recentemente, a Eliana tem focado na produção de compositoras latino-americanas, o que já resultou na publicação de um livro e de um CD, ambos lançados em 2019, e nos quais esse meu trabalho do Livro dos Seres Imaginários está incluído. Então, se você quiser conhecer mais do trabalho da Eliana, você pode acessar o site dela, que é www.elianamonteirodasilva.com. E lá você encontra informações sobre o livro, sobre o álbum e sobre várias outras iniciativas promovidas pela Eliana. E a gravação que a gente vai assistir, ela é um registro de um recital que a Eliana apresentou em 2018 no Departamento de Música da ECA USP, como parte da série Escuta, da Rede Sonora Músicas e Feminismos, uma rede da qual eu e a Eliana fazemos parte. Somos cofundadoras junto com outras colegas. E então, assim, se você também quiser conhecer o trabalho de outras compositoras latino-americanas, você pode assistir esse recital na íntegra. Ele está disponível no canal do YouTube da Sonora. E para facilitar o caminho, você pode acessar o site da Sonora. Lá você vai encontrar mais informações sobre a série Escuta e também sobre várias outras séries que a Sonora promove. Estudando, pesquisando, divulgando o trabalho de mulheres no campo da criação musical e sonora. O site é www.sonora.me. Então é isso, desejo a vocês uma boa escuta.
Música PEB é um ciclo de composições, dentro do qual, por enquanto, há somente duas músicas compostas, onde sempre vai acontecer um encontro ou um choque entre duas músicas pré-existentes, pertencentes a universos culturais distintos. Na música PEBA número 1, a gente tem uma canção do Webern, segundo a Escola de Viena, aluno do Schoenberg, uma peça serial, que se encontra, que se choca com a canção Você Não Vale Nada, Mas Eu Gosto de Você, eternizada pelo grupo Calcinha Preta. Na música PEBA número 2, a gente tem um choque entre Parsier, de Gérard Griset, compositor espectral francês, com Águas de Março, de Tom Jobim, que dispensa maiores apresentações. Na música PEBA 2, esse encontro se dá da seguinte forma. A gente tem os conteúdos harmônicos principais de ambas as peças, os primeiros acordes de Águas de Março, e a série harmônica da nota Mi, com algumas transformações de Parsier, elas se encontram também com referência ao universo rítmico de ambas as peças, sobretudo de Águas de Março, que aparece aqui e ali com referências mais evidentes, talvez, por conta dessa identificação com o motivo rítmico. Mas esses conteúdos harmônicos passam por uma viagem juntos, onde cada um deles percorre um caminho de transformação das notas musicais envolvidas, até que eles estão totalmente transformados, assim como o conteúdo formal, ou seja, como o caráter, a personalidade da peça, para depois retomarem com referências um pouco mais claras, mas nunca promovem uma espécie de síntese pacífica. Há sempre um choque meio nervoso entre esses dois lados. E eu acho que, no final das contas, esse ciclo de composições está refletindo um pouco sobre a cultura e música brasileira, partindo sempre do ponto de vista de um compositor de música de concerto contemporâneo brasileiro. E no caso da música PEBA número 2, o que eu acho que é um grande motor da música é a relação da bossa nova com o samba, que passa muito mais do que por uma relação de um refinamento ou sofisticação harmônica, pelo menos pretensamente isso ocorre na bossa nova com relação ao samba, mas passa, a meu ver, principalmente por uma questão de adaptação timbrística. Então, a bossa nova é uma repaginação timbrística, sonoro, textual do samba. E, a meu ver, na minha interpretação, muito do pau e da pedra, característicos do samba, perdem uma certa crueza timbrística, uma certa crueza textural sonora na bossa nova. E eu acho isso uma pena. Talvez por isso eu tenha trazido o Griset, um espectralista, para o jogo, para tentar fazer as pazes com esse gênero que marca o Brasil, mundo afora. Espero que vocês gostem. E é isso aí. Thank you.
Olá a todos! Aqui vão algumas palavras sobre a minha elegia para piano solo, cuja partitura está bem aqui atrás de mim. O termo elegia vem do grego elegos, significando originalmente um poema que era declamado com acompanhamento de uma música tocada por uma flauta. As elegias clássicas gregas eram, em geral, lamentações ou canções comemorativas. Embora o termo tenha sido usado para poemas de amor na Renascença, com o tempo foi sendo associado a lamentações, às vezes fúnebres. E no século XIX, passou a ser usado de maneira mais livre para peças instrumentais de caráter lamentoso ou, eventualmente, fúnebre também. A minha elegia foi escrita entre dezembro de 2000 e janeiro de 2001, nos Estados Unidos. Foi a primeira obra que eu compus no contexto do meu doutorado em composição. Não é uma obra fúnebre, mas é uma obra muito dramática e, ao mesmo tempo, meditativa. A primeira seção começa lentíssima, suave e justamente meditativa. Aos poucos vai se tornando emocionalmente carregada e mais rápida, até que surge a segunda seção, que expressa um drama existencial, alternando afirmativas monódicas lentas com trechos rápidos, polifônicos e conturbados, muito conturbados. A segunda seção termina com uma exaustão emocional extrema. E, por fim, a terceira e última seção traz de volta algumas ideias da primeira seção, porém já muito afetadas pelas feridas, por assim dizer, da exaustão emocional da segunda seção. Mas, próximo ao fim, as forças são retomadas e temas da primeira e da segunda seções são misturados numa última explosão emocional. Em resumo, é isso. Eu espero que vocês gostem da música e deixo a todos o meu abraço. Thank you.
Olá, pessoal. A peça que vocês vão ver foi composta em 2006 e é uma pequena homenagem ao Festival de Inverno da Universidade Federal de Santa Maria. Nesta obra, eu tentei colocar algumas sonoridades presentes no Vale Vento durante o festival, como os sons do pessoal da percussão, que se ouve muito por lá. Então, adicionei, além do tímpano e dos três percussionistas, que normalmente vão numa obra para uma grande orquestra, quatro barrafones, duas marimbas, um xilofone e um vibrafone. A peça estreou no ano passado, no Teatro 13 de Maio, com a Orquestra Sinfônica de Santa Maria, sob a regência de Cláudio Ribeiro. E é este vídeo que vocês vão ouvir a seguir. Espero que apreciem.
Olá, pessoal. Eu estou aqui para falar sobre Chega de Caboclo, essa obra para percussão escrita para os 20 anos do Grupo U, o grupo da Unicamp, regida por Fernando Hashimoto. Eu já agradeço de coração o carinho da interpretação deles. E tem uma série de temas que atravessa essa peça. Por exemplo, essa ambiguidade que já está no título, porque chega pode ser alto lá ou pode ser desce todo mundo. E no caso da peça, é claramente um manifesto a favor e não contra, não é? Pensando, por exemplo, no processo linguístico, da língua portuguesa, que absorve influências de todas as línguas que para cá vieram, como é que seria esse processo em música? Essa música trilha por aí. Portanto, tem como ideal sonoro a batucada, mas ela também tem a hibridação dos timbres, das falas, né? E tem uma ideia geradora que remete às timelines africanas, gerando uma grande conclamação, que é esse Chega de Caboclo. Eu quero falar sobre tudo isso. Sobre a questão linguística, a minha inspiração é a Ieda Pessoa de Castro, está aqui ela, que escreveu esse livro, Os Falares Africanos na Bahia, e ela fez essa pergunta muito interessante: por que que em lugares como a Jamaica, a violência da colonização, de uma linguagem aniquilando as outras, acabou gerando uma terceira língua, o Broken English? E no Brasil, na Bahia, chegaram todas essas línguas e não foi necessária uma terceira língua. E a resposta dela é que isso aconteceu porque o português acabou absorvendo traços dessas línguas. Por exemplo, plural. Essas línguas africanas não fazem plural no final, muito menos com S. Então, na Bahia ninguém fala, e no Brasil em geral, ninguém fala as meninas, só no Rio de Janeiro. A gente fala as meninas, a menina. Então, como seria isso em música? Que processo é esse em música? Agora, eu sei que eu quero participar desse processo. Mas o que é que significa participar desse processo em música? Significa dialogar com todas essas coisas que são criadas. Por exemplo, ter o ideal sonoro da batucada, né? Essa batucada como referência para todos os baianos, para todos os brasileiros. Mas, ao mesmo tempo, a peça ultrapassa isso. Ela vai na direção de uma certa hibridação que manipula timbres, né? Que emoldura os ritmos com timbres e com as vozes. E, como eu disse antes, usa uma timeline para fazer essa vinculação com o universo rítmico africano. Essa timeline que é pá, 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 chega de caboclo. Essa timeline que poderia ser conectada com o Alujá de Xangô, por exemplo, ou com o Ijexá, mas que tem um desenvolvimento próprio nessa peça. Aliás, a Ieda de Castro tem uma expressão muito boa, que é africanias, africanias. Essa lembrança contínua de que a África civilizou o Brasil pela ética e pela estética. E, no caso, essa minha ideia geradora, que é a referência a uma timeline, ela também é uma lembrança disso, no nível micro. Ela é construída com durações de um e de dois tempos, né? Um, dois, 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 um. Pá, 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 pá. Chega de caboclo, chega de caboclo. Se você tocar o Alujá de Xangô, pá, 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 tá, dois, dois, um, dois, dois, dois. Mas se você começar na duração um, você vai ter pá, pá, tá, ti, ti, tá. Então, são primos. Ou, se você quiser no Ijexá, então, um, dois, dois, um, dois, também uma relação com isso. E essa ideia geradora vai dar origem a um processo, né? E que processo é esse? Eu diria que é um processo de flutuação, porque tá. Essa flutuação do tempo que prepara para o grito, né? Isso na peça vai ser ampliado. Tem horas que você tem tá. Mas é o mesmo jogo, o mesmo processo, né?
esse jogo de expectativa. Portanto, essa rítmica africana que prepara o grito, que chama o caboclo, que chama a consciência da convocação, porque essa peça é uma convocação, portanto, aí está a dimensão política, e não é à toa que lá pelo meio ela grita fora, e era 2017, e todo mundo já sabe o que é que o público gritava e pensava quando a gente dizia fora. Pois a gente continua dizendo, fora quem está contra a democracia, quem está atrapalhando os processos de construção e de participação de todos nós caboclos nessa peça que a gente chama Brasil. Chega de caboclo, que baixem todos para nos inspirar e nos fazer ir além. Oh.
Boca demais! Boca demais!